sair do rio. Vai nos levar à casa do Tony. Vamos. Tommy via o mundo de um jeito e eu de outro. Por isso que ele se juntou com a Marlene? É, sua amiga Marlene prometeu esperança a ele. Isso manteve ele ocupado por um tempo, mas como Tommy é, acabou abandonando isso. A última coisa que você viu? Acho que as últimas palavras dele foram: nunca mais quero ver a sua cara. Nossa. Mas ele vai nos ajudar? Acho que vamos descobrir. Bom, com ou sem a ajuda dele, nós vamos chegar lá. Vamos continuar. Uma hidrelétrica. Ela usa o movimento do rio e transforma em eletricidade. Ah, não sei o que é. Não sei como ela faz isso. Muito bem. Preciso de você. Já sei. Suba na maldita Vamos, agora eu giro. Sim.
idiota no túnel dele. O que eu faço com isso? O quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Por que não? Quantas vezes temos que falar sobre isso? As coisas acontecem. Nós continuamos. É só... Agora chega. Você tem razão. Eu sei, eu também. Bom, eu vou tirar no próximo estilo que aparecer. Vamos passar esse lugar, depois podemos pegar comida. Não dá para dar a volta. Vamos ter que passar pela usina. Nem pensa em pegar a arma e pede pra garota soltar a dela. Agora. Ellie, faça o que a moça diz. Tá. Espero que estejam perdidos. Não sabíamos que o lugar estava ocupado. Só estamos tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. Conheço ele. Esse aí é o meu irmão. Tommy. É você, Joe. Você tá, irmãozinho? Não acredito. É. Deixa eu te ver. Como você tá velho. Calma. Tua hora também vai chegar. Essa é a Maria. Seja legal com ela. Ela comanda as coisas por aqui. Moça, obrigado por não estourar minha cabeça. É, teria sido complicado, já que você é meu cunhado, né? Todos nós brigamos em algum momento. É. Ellie, não é? É. Por que vieram pra cá? É uma longa história. Vamos levar eles pra dentro. Tá. Tá com fome? Oh, faminta. Tá tranquilo, faz alguns dias. O que você tá fazendo aqui? Pensei que te encontraria em Jackson. Tô tentando reativar a usina. Conseguimos fazê-la funcionar, mas uma das turbinas ficou. Temos eletricidade, Joe. Tivemos. Vamos reativá-la de novo. Tá brincando? Vocês têm cavalos. Nós temos muitos. Ei, Tommy, me ajude aqui com isso. Desculpa, eu já volto. Posso? Tá, claro. Ele gosta do seu carinho nas orelhas. Já montou um? Eu já. Quando você montou o cavalo? Em Winston. É, um soldado da zona. Ele me ensinou. Olha, se quiser, passeamos com ele mais tarde. Seria muito legal. Pronto. Ei, obrigado, Tommy. De nada. Tá legal, vamos continuar o tour. Earl? Está aqui. Não tinha que voltar hoje de manhã? Estou esperando o Hauser e o resto dos caras para me subir. Vamos ficar bem. Vai para casa com a sua família. São só mais algumas horas, eu aguento. Tá bem, tá. Vai com calma.
Maria. Vá em frente. Estamos na sala de controle. Steve vai ligar ele de novo. Quer dar uma conferida? É, prefiro comer com a Ellie. É o meu turno mesmo. Eu vou. Vou com você. Vá com a Maria como um. Joel? Vem, Ellie. Deixa os rapazes aí. Eu vou mandar o Tommy. Atenção. Vem. Essa vai ser a sexta vez que eles tentam reativar as turbinas. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Eu tenho uma coisa para você. No ano passado, eu fui ao Texas, para casa. A maioria das nossas coisas não estavam mais lá. A maioria. Está aqui. Está meio apagada, mas ainda parece boa. Não precisa. Certeza? Por quê? Não precisa. Ok. Eu vou guardar para você. Tommy, quero falar com você. Em particular. É, ok. Deixa eu dar uma olhada no meu pessoal. Vamos. Não sei o que falaram pra você, mas você tem que ver a cidade. Já temos mais de 20 famílias. É a Maria e o pai dela. Eles criaram esse lugar para ser autossustentável, com agricultura, pecuária. Lembra que achamos que ninguém podia se viver assim? Bom, estamos chegando. Você é novo por aqui? É, Joel, sou o. O mundo viaja rápido por aqui. Parece. Vocês são parecidos. Entendi. É hoje. É um prazer te conhecer. Prazer. O que faz aqui, seu doutor? Os adultos se revezam deixando o terreno. Temos até um portão eletrificado para mandar o sangue funcionar. Mas você não tem que lidar com os infectados. Tem, não tem. Esse é o mundo em que vivemos. Talvez não tenha que ser. Você parece a Marlene. Meu amigo. Esse é o Buckley. Não serve como cão de guarda, mas é boa companhia. Esses dois genes vão reativar as coisas. Conseguimos dessa vez. Você não acredita? Eu não disse isso. Aposto um milhão que funciona. Claro. Faz dois. Estamos quase prontos. Eles só precisam terminar de colocar o escudo de volta. Tá, vamos ver o que temos. Para a esquerda. Cuidado. Ok, assim tá bom. Marche, devagar.
Que equipe você tem aqui, hein? São gente boa. Aqui é uma segunda chance para eles. Uma segunda chance para todos. Por que saiu de Boston? Estou em uma aventura, irmãozinho. Acho que tem a ver com aquela garota. Tem tudo a ver com aquela garotinha. Bom. Vai, me conta. Ela é imune. Mas a quê? Eu vi ela. Fala sério. Eu vi ela respirar esporos que acabariam com vários homens. E nada. Eu também não acreditaria. Mas posso mostrar. Tudo bem. Acredito. Por que trouxe ela? Eu tinha que entregá-la para os vagalumes. Bom, você é amigo deles. Você termina o trabalho e coleta todo o pagamento. Eu não vejo um vagalume há anos. Mas você sabe onde estão. Eu não estou pedindo muito, Tommy. Só quero alguns equipamentos. O suficiente para ir embora. Por que acha que eu faria isso com você? Não é por mim, Tommy. É por sua maldita causa. Minha causa é minha família agora. O que você está pedindo não é tão fácil assim. Porra! Pede para Maria mandar alguns dos seus amiguinhos fazer isso. Eles têm famílias também. Tommy, eu preciso disso. Quer equipamento? Legal. Mas eu não vou ficar com essa garota. É assim que você me paga, é? Pagar? Por todos esses anos que eu cuidei de nós. Cuidou? Chama isso de cuidar. Eu só tenho pesadelos daqueles anos. Você sobreviveu graças a mim. Não valeu a pena. Eu trago a cura para a humanidade. Você quer brincar de irmãozinho irritado? Nós não estamos em casa. Coloque as mãos em mim de novo. Isso não vai acabar bem. O que foi isso? Estamos sendo atacados. Ainda lembra como matar, não é?